Fala pessoal, Slack Jeff, seja muito bem-vindo. Hoje vamos comentar sobre o AUG, ou ALG, que era é, um artilinos com uma interface gráfica para você fazer uma instalação bem bacana, tá? E eu sei que você tá olhando pro meu olho falando, o que, que deu com o seu olho, Jeff? Eu acabei de sair de uma conjuntivite, de Se você ver o último vídeo aí, você vai ver como que tava. O penúltimo, você vai ver como tava feio o negócio aí. <laughs> Bom, pessoal, então já que pediram para comentar, vamos falar um pouco sobre o que aconteceu com o projeto. projeto, cara. É, o AUG, ou Art Linux Gui, ele é um projeto que ele já estava sendo reconhecido mundialmente. Tá? Porque ele vinha aí é, dando mais prioridade a uma parte mais para iniciantes, assim, né? Para trazer pessoas iniciantes, é, para pessoas que não têm muito saco para ficar instalando o Arch Linux lá, que a gente sabe que demora um pouco, né? Então ele estava trazendo essa, essa, essa galera e estava ajudando o projeto principal, obviamente, tá? E nisso aí, é, ele tinha várias interfaces gráficas prontas para utilizar, para você só chegar e correr o ambiente. Olha que bacana. Às vezes você quer instalar um Arch Linux, por exemplo, na sua loja, é, onde você trabalha, você pode poder usar o, Audi, o AUG ali, é, fazer uma instalação bem rápida e já estava com o ambiente pronto ali. Então ele tinha 12 ambientes gráficos a última vez que eu testei ele, que era, por exemplo, um plasma bem completo, cheio de firula, que era o projeto algo que meteu o dedinho, e o projeto mais vanilão, é onde estava bem sequinho, tá? bem estilo arte, arte linux de ser, né? com poucos pacotes, por exemplo. Né? Por exemplo, o plasma aqui, ó, 866 pacotes. Cara, muito poucos pacotes realmente. Tá? O ambiente estava bem selecionado e é isso. Então ele trouxe bastante... Pessoas ali, como eu falei pra vocês, principalmente o pro projeto, inclusive até o próprio Dio aí, um abração pra ele, fez um vídeo bem bacana, é, eu também fiz vídeo, né, eu tenho um vídeo aqui onde eu mostro sobre esse projeto, inclusive eu tava indicando esse projeto aí pra um monte de, de pessoas, é, an an antigamente eu indicava é, o Artix, né, que é um Arch Linux sem o init se estender, tá... O, atualmente eu tava o, indicando aí o AUG tá? Porque é fácil, é bem fácil De fazer uma instalação e já tá o Linux rodando lá E aí eu fiz o um vídeo aqui Bacana em si, falando sobre esse projeto né? E o motivo Pasmem galera tá? O motivo que foi descontinuado Foi por duas coisas Primeiramente, que eu vou começar aqui Pelos usuários tá? Não estou falando que é o usuário brasileiro tá? Pode ser que o brasileiro também fez, a, Falou umas merda lá mas usuários é do mundo todo né Como o projeto estava sendo reconhecido no mundo todo usuários do mundo todo martelando o nosso amigo Demon Killer né? o Demon Killer é o cara que inclusive eu até ouvi o vídeo que ele está falando porque descontinuou ele que lançou o projeto tá o pessoal que martelando ele artilheiro não pode ter instalado instalador gráfico para quem tem instalador gráfico no Linux cara tem que parar com essa mentalidade tá eu sou um cara que tenho 17 anos usando Linux, 17 anos. É, eu tenho só de Slackware, por exemplo, Slackware Linux, que é a minha distribuição, 14 anos indo para 15 utilizando Slackware. Com exceção aí, salvo algumas exceções, que é eu, eu testo um, um sistema ou outro aqui no, no lado físico, né? Por, como por exemplo, estou testando o Linux Mint aqui. Tá? Eu trabalho com profissional, então preciso testar algumas coisinhas diferentes. Mas salvo essas exceções, 14 anos usando Slack. Tá? E eu vou dizer o seguinte, cara, para vocês que é, que tem essa mentalidade aí, tá? O projeto não é nada sem não é nada, tá? O projeto não é nada se não tem usuário. Tá? Então, quando você fica martelando alguém que estava fazendo um benefício para a comunidade quando você fica coçando o saco, você tá tirando usuários da sua base, da sua distribuição mãe. Eu sei que hoje o arch Artileno, que é uma, eu gosto inclusive, é, mas é uma distribuição que está mu sendo muito utilizada, está no hype, como fala, está né? no hype do momento. Então, o Linux está no hype, faz algum tempo já. Só que assim, o slacker por exemplo, que é uma distribuição que eu gosto e, e eu levanto bandeira no Brasil, é uma distribuição que ela foi o Ubuntu dos anos 90. Ela foi a distribuição mais utilizada nos anos 90. E onde ela se encontra hoje? Ela está ainda em desenvolvimento, mas tem uma uma, uma a gama de usuários é desse tamanho assim. A gente tem uma comunidade muito pequena, tá? Então o que eu quero dizer aqui, a moral da história é: se o Art Linux começar a perder muito usuário, tá? Porque o Art Linux é uma distribuição que ela é nichada assim como o Slackware. É, começar a perder usuários será que os mantenedores do do linux vão continuar mantendo será que vai ter o mesmo culhão com, com o petro volkerdingo por exemplo a gente não sabe tá porque sem usuário é uma coisa que você está falando com uma parede né uma coisa você tá falando uma multidão a outra você está falando com uma parede será que você vai ter culhão para aguentar isso a gente não sabe Tá? Então, uma coisa que eu quero falar, deixar claro: se você é o cara chato que fica encrencando com um projeto dessa forma aqui, projetos que estão somando, tá? não é projeto que está tirando base lá, não sei o que, está querendo comer pelos cantos, não. Projeto que soma, como esse projeto aqui, o AUG, cara, para. Tá? Para de encher o saco dos caras, deixa os caras trabalhar, porque os caras não estão tá fazendo nada de errado, tá? tava ainda trazendo mais pessoas pro o projeto. Né? Enfim, esse foi um dos motivos os próprios usuários, assim como qualquer, uh, o Linux, as distribuições Linux em geral tem sempre um usuário chato pra caralho né? e o outro motivo foi que o Demo Killer né, que é o, o criador do projeto ele foi, ele mesmo relata aqui que ele foi entrar em contato com os próprios desenvolvedores pedindo aí, autorização para deixar esse nome aqui, AUG né, que significa Art Linux Gui tá? é, e eles negaram, eles não deixaram é manter esse nome e beleza, eu posso dizer nessa, nesse sentido o seguinte é, o nome a Arte a arte ele é registrado né? e por ser registrado eles tomam a decisão que eles querem, mas assim é, o usuário ele, ele tava, eu deixaria claro né? se fosse o, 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 quem mantém o projeto, a cabeça do projeto eu acho que é o Judge, eu não sei se é ainda é, eu falaria o seguinte cara eu falaria pode manter o nome só que a partir da hora que for é, é, recolher trabalhar com dinheiro em cima disso aí eu não, não dou mais a minha permissão entendeu então pelo que ele tava, eu tava vendo aqui é, ele não tem nada pedindo dinheiro pedindo doação para manter projeto nem nada do tipo tá? então poderia manter dessa forma aqui inclusive até mudou para Arca não sei se vai continuar desse nome aí mas é, não tinha vamos ver o suporte que se tem Sporte pro Discord, não tem nada nada de dinheiro envolvido aqui, tá? Eu poderia ter deixado, né? Afinal, faz um benefício para a comunidade, como eu falei, trazendo pessoas mais inexperientes para o projeto, ótimo, é porque essas pessoas uma ou outra acabam ficando, e pessoas que vêm a somar, pessoas que são mais técnicos já têm conhecimento, mas têm preguiça. Tipo eu, tá? Eu sou um cara preguiçoso. Por isso que eu não, não fico instalando Gentoo, porque eu sou preguiçoso pra caralho. <laughs> então, é um projeto que serve bem. Ah, eu tenho. Eu tenho que instalar o Arch Linux numa, numa, numa empresa X. Cara, uma coisa assim é ia automatizar bastante, né? Ajuda bastante. tá? Então, enfim. Então, esse foi um dos motivos. E já aconteceu isso numa distribuição chamada Arco Linux. Tá? O Arco Linux é uma solução também com base arte e antigamente chamava Art Merger. Deixa eu ver se é isso mesmo que fala, cara. um translate aqui para ver se como que fala esse negócio aqui, só para não falar merda: Art Arch Merger. Art Arch merger. Arch merger. É isso aí, Art Merger. Então ele vinha com esse nome aqui e teve problemas também com o projeto Art, tá? por usar o Art ali no nome. Hoje em dia se chama Arco Linux e é lá do Eric Dubois, Bois, né, que mantém o projeto Arco Linux. É uma distribuição aí que tem bastante usuários. O cara soma pra caralho, você vai ver no YouTube, ele tem um canal que fala do Arco Linux, mas assim, utilizando pac -Me, esse tipo de coisa. Você vai ver, vai somar o pro projeto, né? Vai acabar é, indo pra uma mesma direção que é do Arco Linux. E é isso, o que eu tenho a comentar era isso, eu acho que perdeu em um grande projeto, né? Um projeto que era interessante, um Arco Linux aí com instalador gráfico, né? Não, não tinha nada a ver com o projeto, então o Art Linux ficava intocável ainda, né? Sempre naquelas, na mesma forma de ser, mais 15 e tal. É, mas o projeto à parte ali da, feito pela comunidade, alguém da comunidade que curte o projeto arte, foi meio que capado, né? Infelizmente. tá? Perdemos um projeto legal, que estava sendo reconhecido aí. Mas é isso. É isso que eu tenho que comentar hoje para vocês, tá? Galera! Quer aprender mais sobre Linux? Acesse slackdf.com.br. Curso lá em promoção: tem cursos ao vivo, pacotão de cursos bem baratinho, com certificação. Todos os cursos com certificação no final. Eu te espero aí como aluno. Abração e até o próximo vídeo.